A fumaça do cachimbo simboliza a essência de nossas preces em forma visual, viajando em direção ao grande mistério. Desta maneira, todas as nossas relações ficam avisadas de que as preces do povo estão viajando para a grande nação das estrelas para poderem ser ouvidas. Ankyo. Este rezo sagrado, para honrar todos meus ancestrais. Levanto este rezo sagrado, para honrar todos meus ancestrais. Abri meu cachimbo sagrado e minha história poder entender. Vou abrir meu cachimbo sagrado e minha história poder entender. Este rezo sagrado, para honrar todos meus ancestrais. Levanto este rezo sagrado, para honrar todos. Este rezo sagrado, para honrar todos meus ancestrais. Levanto este rezo sagrado, para honrar todos meus ancestrais. Este rezo sagrado, para honrar todos meus ancestrais. Levanto este rezo sagrado, para honrar todos. A força da águia dourada, levar os meus rezos ao grande pai. Venha a força da águia dourada.
este rezo sagrado. Este rezo sagrado.